Itaplay, personalidades e destaques. Nesta quinta, 1 da tarde, 7:30 da noite, os convidados são Coronel Antônio José Rodrigues Gonçalves de Almeida, Secretário de Defesa Social, e Mirovaldo Farabello, Comandante da Guarda Civil Municipal. Não perca, em todas as plataformas da Mogiplay. Apoio Mr. Brigadeiro, Job Advogados Associados, Vasoli Empréstimos e Financiamentos, Defumaria Rafinato, Cartório Meizicas, Escritório de Advocacia Francisquini e Sucatas Leão. Oferecimento. Horas difíceis, Rancho Elton Horses, escola de equitação para crianças e adultos, Combal, tudo em elétrica e iluminação, Pesqueiro Recanto do Trevo, no final da Rua Lindóia, e Cristália, sempre um passo à frente. Combal, variedade de modelos e ótimos preços em ventiladores, calçados para trabalho com tecnologia alemã e biqueira de PVC, tudo em elétrica e iluminação para sua residência ou comércio. Avenida Brasília, 340, Jardim Magali, 3863-5024. Funerária Itapirense, plano assistencial Aliança Familiar, descontos em médicos, dentistas, exames, fisioterapia, 3863-6819, 3863-6820, Rua Rui Barbosa, 123. Mãos que guiam e orientam nas horas difíceis. Pesqueiro Recanto do Trevo, que tal uma boa pescaria em um lugar lindo e familiar, com farta variedade de espécies e reposição contínua? O local perfeito para momentos relaxantes é Pesqueiro Recanto do Trevo, no final da Rua Lindóia. Cristália, um complexo industrial, farmacêutico, farmoquímico, biotecnológico e de pesquisa. Desenvolvimento 100% brasileiro. Seu portfólio tem 350 medicamentos em cerca de 500 apresentações. Cristália, sempre um passo à frente. Colégio Objetivo Itapira, matrículas abertas. Informações 3863-3303, WhatsApp 99930-4672 ou acesse objetivoitapira.com.br. Sucatas Leão, compra todos os tipos de materiais recicláveis. A Sucatas Leão está em Itapira e vai também até você. Telefones 3813-3823 e 99846-0504. Sucatas Leão, reciclando para o futuro. Rancho Elton Horses, escola de equitação para adultos e crianças, doma e reabilitação de equinos. Há mais de 10 anos no mercado, melhorando a vida de cavalos e cavaleiros. Agora com uma super novidade, aulas de 3 tambores em parceria com a campeã de Jaguariúna, Maristela Zago. Rancho Elton Horses, em Eleutério, Itapira. Saiba mais pelo fone WhatsApp 996622963. Muito bem, começando mais uma edição do programa Personalidades e Destaques, parceria Itaplay e Mogiplay, a equipe toda posta para mais uma entrevista com Rafael Bertanha, Ana Rodrigues e Gil Costa. Bom, primeiro, agradecer aqui os nossos patrocinadores, hoje uma entrevista super especial, Coronel Almeida, hoje ele é o secretário de Defesa da cidade de Itapira e a gente vai estar esmiuçando muita coisa com ele aqui, ver como é que está a segurança da cidade, como é que está a segurança do cidadão itapirense. Agradecendo aqui os nossos parceiros, né, que dão respaldo publicitário, Rancho Elton Horses, Sucatas Leão, Job Advogados Associados, Vasoli Empréstimos e Financiamentos, Defumaria Rafinato, Cartório Meizicas, Escritório de Advocacia Francisquini, Colégio Objetivo, Conceito no Coração dos Pais e dos alunos, obrigado ao Fábio Felipe Fraceto. Funerária Itapirense, Aliança Familiar, mãos que guiam e orientam nas horas difíceis, alô Jacomo, Jacó e Juliana. Combal, tudo em elétrica e hidráulica, Fátima e Dom Mateus. Pesqueiro Recanto do Trevo, no final da Rua Lindóia, do meu amigo santista Sebastião Balbino. Mr. Brigadeiro, uma verdadeira delícia de doces. Cristália, sempre um passo à frente. Falando aqui diretamente com o Coronel Almeida. Coronel Almeida, um prazer tê-lo aqui em nossa companhia. Perguntar para o senhor quem é o Coronel Almeida. Muito bem, JB, é um prazer estar com você, satisfação. Hoje eu tenho o orgulho de ser o secretário de Defesa Social da cidade de Itapira.
Mas a minha origem é uma origem simples, humilde. É, entrei na Polícia Militar logo aos 19 anos e lá trabalhei durante 31 anos e meio, de soldado a coronel da nossa Polícia Militar, desempenhando várias atividades em vários locais do estado de São Paulo. Especialmente em Campinas, é onde eu me resido desde 1975. Né? Estou na reserva desde 2003, junho, então vamos completar agora 18 anos e estou tendo a satisfação de novamente colocar a minha experiência à disposição do povo de Itapira, sempre buscando colaborar com a administração do nosso estimado prefeito Toninho Belinho. Muito bem, a gente está mantendo aqui um distanciamento social, tendo em vista que estamos vivendo um momento pandêmico e nós estamos sem máscara, mas estamos aí mantendo a nossa segurança, pelo menos no quesito de contágio. E, sem dúvida, falar com um coronel, uma alta patente, né, um oficial militar, a gente tem que pensar um pouquinho. Ele praticamente deu aí uma ideia e passou, não dá para a gente falar o tempo todo, mas da história da vida do coronel. Coronel, qual é o organograma da Defesa Social de Itapira? E que é a função da Defesa Social? Que muita gente pergunta, qual é a função da Defesa Social? Muito bem, Jota, é o seguinte. Cabe registrar que eu já exerci essa atividade na primeira gestão do Toninho Bellini, de 2005 até 2010. Uns 5 anos, então. Ficamos aqui ajudando ele nesse período. E de forma que eu trouxe esse formato organizacional e serviu como experiência e está até hoje estabelecido aqui na cidade. Então, por que defesa social? Nós juntamos os interesses do povo nessa secretaria, ou seja, Departamento de Transporte e Trânsito, Departamento de Defesa Civil e também o Departamento de Guardas Municipal e Vigilância Patrimonial. Então, os 4 assuntos convergem para atender os interesses emergenciais da população de Itapira. Cabe lembrar também que na outra gestão eu ainda tinha mais uma atividade que era fiscalização de postura, ou seja, os fiscais estavam subordinados à minha secretaria. Desta feita, então, essa atividade está à disposição da Secretaria da Fazenda, mas mesmo assim, eu me orgulho de estar aqui, de poder emprestar a Itapira toda a minha experiência de vida profissional e de vida particular. Agradeço de antemão aí o reconhecimento do povo e da administração. O senhor disse que o senhor estava parado, estava sossegado, uma zona de conforto e de repente é convocado novamente. Exatamente. Embora eu tenha exercido outras atividades, mas já fazia bem uns 3 a 4 anos que eu estava sem atividade. Estava de férias permanente? Já estava querendo colher os frutos que a vida me permitiu. Já estava dando atenção total à família, que até então a vida não me permitia ir. Cuidando já de neto, né? lá por Santa Rita do Passa Quatro, onde eu tenho a minha origem, mas a minha residência é na cidade de Campinas. E quando nós somos lembrados, tive o prazer de ser convidado e aceitei com o maior prazer. Até quando Deus quiser, eu estarei aqui à disposição dessas atividades. Mas, respondendo a sua questão, cada departamento tem a sua missão específica. Todas são importantes para a cidade. Todas são importantes para esse secretário. No entanto, nós precisamos dar a devida atenção àquela que maior necessita no momento. E hoje nós verificamos aqui que, à vista da pandemia, os hábitos, os costumes, a rotina da cidade está um tanto quanto alterada. Então, nós estamos dando uma atenção especial às aglomerações, aos eventos que congregam muitas pessoas, às concentrações do povo,
exemplo, feiras, exemplo, mercado, exemplo, restaurantes e bares. Então, a nossa secretaria está hoje com vistas a esse tipo de atividade. Então, eu uso o Departamento de Defesa Civil para ajudar, eu uso o Departamento da Guarda Municipal e também utilizo o Departamento de Trânsito, que é para fazer a sinalização, para fazer o controle de tráfego, o controle, a operação de trânsito através dos nossos fiscais. Mas veja que a Guarda Municipal, ela é de fato aquela que presta um trabalho eminente, um trabalho importante, um trabalho que o povo necessita de uma atenção especial. Os outros dois departamentos dão o apoio necessário a esse departamento. Bom, são segmentos que o coronel disse que estão hoje agregados a uma pasta só, né? Essa agregar isso ajuda, porque parte de um comando só. Isso beneficia as ordens, beneficia o controle de como fica a situação, coronel? Sem dúvida. Foi essa a nossa intenção lá no início. Congregar essas atividades que tenham a mesma filosofia de operação, né? E nós conseguimos, durante aquele período, trazer isso para a cidade. No entanto, agora, neste período, com o outro governo, nós temos que fazer novamente uma depuração, uma análise da situação em que se encontram esses órgãos. Exatamente isso que eu ia te perguntar. Qual é o organograma, eu já pedi, mas qual a situação que o senhor encontrou as corporações, tendo em vista que o senhor ficou algum tempo, passou por um comando anterior, né, de administração, e como que o senhor encontrou a corporação hoje? Assim que o senhor chegou, tomou posse, e eu sou responsável por essa pasta, como é que o senhor encontrou essa corporação? Pois não, há que se registrar que já fazem 11 anos. Faz 11 anos que nós deixamos aqui o comando, e é natural que isso aí há uma mutação, né? Mas a principal observação que eu registro é a deficiência humana. O efetivo nos três departamentos está muito deteriorado, está muito pequeno, está difícil até para a gente fazer as atividades de rotina. Então essa é uma das minhas preocupações, suprir o efetivo necessário para fazer o básico. Quais são as atividades que o senhor está achando deficientes? Vou dizer, o departamento de trânsito, por exemplo, ele tem vários setores. Ele precisa planejar a operação de tráfego de veículos e de pessoas. Ele precisa sinalizar solo, precisa ter a sinalização vertical. E ele precisa também fiscalizar. Aonde que eu estou vendo a deficiência? É exatamente nesse terceiro item, que é a fiscalização. Quando nós estávamos aqui na outra gestão, terei que falar isso, sem dúvida nenhuma, comparação, né? Eu tinha, o meu departamento tinha na época 8 agentes concursados e mais 8 agentes credenciados da Guarda Municipal. Após todo esse tempo, hoje nós estamos com 3 agentes apenas e não temos o apoio da Guarda Municipal. Perdeu 16 integrantes nessa... Quem foi prejudicado com isso foi exatamente a sociedade, que não teve essa assistência na parte da fiscalização operacional do trânsito, né? Bom, então o senhor encontrou uma deficiência de quantidade, isso, e também, de consequentemente, caiu a qualidade operacional. E bom, deixa eu te perguntar antes, o senhor pretende treinar esse pessoal? Como é que o senhor pretende fazer? E se há previsão de realização de concurso para a contratação de novos servidores? Muito bem. Especificamente no departamento de trânsito, depois falaremos nisso. Exato. Vamos por ordem. Tendo em vista a mobilidade urbana de veículos, isso aí para nós é uma prioridade. Felizmente, hoje nós contamos com
os serviços da Zona Azul, muito bem organizada, muito bem administrada e também muito bem operacionalizada. Isso nos causa, é um apoio para a nossa fiscalização, para a nossa operação de trânsito. Mas mesmo assim eu preciso ainda dotar aquele departamento com mais meios. E já adotamos algumas providências e em breve nós vamos fazer aí um curso de reciclagem a esses agentes. Os que já estão. A lei obriga a fazer. Essa reciclagem seria psicológica, seria técnica, física, uma ficha sanitária completa, isso. Usando o linguajar muito do militar. Inclusive o atendimento ao público, o efeito psicológico, né? O controle, a abordagem e mais a verificação da legislação, a atualização. E eu vou aproveitar isso em contratando uma empresa especializada para também cadastrar novos agentes, porque a lei me permite utilizar a atividade da dos guardas municipais. Então, visto o perfil que vai me adequar, eu vou cadastrá-los e nós teremos aí um grupo de pelo menos uns 20 agentes. E vão vir novos concursos, então? Isso. Vai vir um novo concurso, tá. E ainda, é importante que se diga que o convênio existente entre a Secretaria de Segurança e o município permite nós utilizarmos os policiais militares na área de trânsito, entendeu? Então nós teremos agentes de trânsito concursados, teremos guardas municipais credenciados, ainda teremos policiais militares conveniados, de forma que eu vou ter um grupo que vai fazer uma fiscalização adequada. Por isso que eu vou fazer esse curso brevemente. Muito bem. Estou falando aqui com o Coronel Almeida, Secretário de Defesa Civil da cidade de Itapira. E a gente volta daqui a pouquinho para falar sobre novos concursos. Combal. Variedade de modelos e ótimos preços em ventiladores, calçados para trabalho com tecnologia alemã e biqueira de PVC. Tudo em elétrica e iluminação para sua residência ou comércio. Avenida Brasília, 340, Jardim Magali, 3863-5024. Funerária Itapirense, Plano Assistencial Aliança Familiar. Descontos em médicos, dentistas, exames, fisioterapia. 3863-6819, 3863-6820. Rua Rui Barbosa, 123. Mãos que guiam e orientam nas horas difíceis. Pesqueiro Recanto do Trevo. Que tal uma boa pescaria em um lugar lindo e familiar, com farta variedade de espécies e reposição contínua? O local perfeito para momentos relaxantes é Pesqueiro Recanto do Trevo, no final da Rua Lindóia. Colégio Objetivo Itapira, matrículas abertas. Informações 3863-3303, WhatsApp 99930-4672 ou acesse objetivoitapira.com.br. Sucatas Leão. Compra todos os tipos de materiais recicláveis. A Sucatas Leão está em Itapira e vai também até você. Telefones 3813-3823 e 99846-0504. Sucatas Leão. Reciclando para o futuro. Rancho Elton Horses, escola de equitação para adultos e crianças. Doma e reabilitação de equinos. Há mais de 10 anos no mercado, melhorando a vida de cavalos e cavaleiros. Agora com uma super novidade. Aulas de 3 tambores em parceria com a campeã de Jaguariúna, Maristela Zago. Rancho Elton Horses, em Eleutério, Itapira. Saiba mais pelo fone WhatsApp 996622963. Agora a gente vai para falar do Cristália, sempre um passo à frente. O Cristália é um complexo industrial, farmacêutico, farmoquímico, biotecnológico e de pesquisa, desenvolvimento e inovação 100% brasileiro. Com 113 patentes conquistadas, o Cristália é o único laboratório brasileiro capaz de desenvolver todas as etapas de produção de um novo medicamento, da concepção da molécula
ao produto final. O portfólio do Cristália é composto por 350 medicamentos em cerca de 500 apresentações. Cristália, sempre um passo à frente. Muito bem, falando aqui com o Coronel Almeida, secretário de Defesa Social, cuidando da segurança e melhoria, sem dúvida nenhuma, para a população itapirense. Bom, o senhor já falou como a Defesa Civil funciona, como será. Agora eu vou perguntar, eu perguntei sobre concurso, Coronel. Vai haver concurso para a Guarda Municipal? Vai haver concurso para outras áreas? É bom que a gente, que Itapira e toma, Itapira, sinta o que vai acontecer aqui. Eu falei alguma coisa sobre o Departamento de Trânsito. De Trânsito, isso, exatamente. Agora, não menos importante, o Departamento da Guarda Municipal e Vigilância Patrimonial também passa por um período mais difícil. Porque à medida que a nossa Guarda Municipal, que é de 1997, está com 23 para 24 anos, ela goza de um conceito elevadíssimo junto à nossa sociedade e paga o preço devido, que é a cobrança da produtividade e da operacionalidade. No entanto, por conta desse período todo, o efetivo está um pouquinho defasado. Haja vista que, quando eu deixei aqui o governo em 2010, nós tínhamos 99 agentes. E hoje eu estou com apenas 72. Alguns aposentaram, outros saíram e alguns foram até demitidos, né, pela conduta. Mas é um dos nossos planos. Caiu 30% do contingente. Exatamente. Fazer um concurso. Tanto é que já existe um concurso em andamento, estagnado por conta da pandemia. Então, logo... Então, esse concurso já está em andamento. Já está em andamento. E nós pretendemos preencher as vagas existentes. Eu devo ter 28 vagas. Vai chegar aquela quantia que você... Que nós deixamos lá atrás, porque a guarda... Mas se você levar em conta o crescimento populacional, ainda fica um pouco defasado. A quantidade não é tanta, mas como tem que respeitar a legislação, a legislação diz que a guarda tem que ter 100 homens. 100 homens. 100 homens. Hoje eu estou com 72, então eu tenho 28 vagas. E nós pretendemos fazer isso no próximo concurso, né? Assim que liberar, nós vamos dar andamento a isso. A lei permite, por conta que há vaga. Não estamos criando nenhum cargo novo. Isso é muito interessante. E veja, esse departamento ainda conta com um setor de vigilância patrimonial. Então, eu tenho mais 82 vigias, funcionários da prefeitura, que desempenham a missão de tomar conta dos próprios da cidade. Creche, escola, postos de saúde, enfim. Onde não tem a tecnologia, um sistema de alarme, sistema de monitoramento, nós colocamos o vigia. Aí vai a presença física. A presença física, com o apoio do policiamento através do efetivo da Guarda Municipal. E assim nós vamos tapando aí as necessidades, mas o risco é muito grande, a cidade tem um território muito grande para ser policiado, né? Nós temos 3 distritos distantes que nós também temos que cuidar, quais sejam Barão, Eleutério e Ponte Nova. Então nós temos que dar uma que dista um pouco, 15 quilômetros da cidade, outro 10 quilômetros da cidade, Ponte Nova acho que uns 20 quilômetros aí, da cidade, mais ou menos por aí. Exatamente. É isso, né? Então com um pouco mais de dificuldade a gente procura não dar uma assistência. Não dá para guarnecer, usando um dito popular, os 3 de uma vez. Uma assim. Outra atividade que talvez o nosso atual comandante da guarda, comandante Farabello, possa esclarecer com mais detalhe. Nós temos uma atividade importantíssima, que é o policiamento na zona rural, que é muito extensa também. Então você veja que a guarda tem que fazer até mais do que pode para poder dar conta dessas missões. No momento ela está sobrecarregada, Coronel. Muito, muito, mesmo porque há que se dizer que a nossa juventude tem o hábito, rotina habitual de se reunir, de se concentrar, e nem sempre está tomando as precauções
né, de uso máscara, distanciamento, e isso fica difícil. Por quê? A sociedade cobra um excesso de ruído, perturbação do sossego. E ela cobra de quem? De quem está mais próximo, que é o contingente da Guarda Municipal. Mas lembrando que isso aí é um problema de segurança pública, que a Polícia Militar também precisa arcar com essa responsabilidade. Como é que o senhor, com todo o conhecimento que é militar, como é que o senhor está tendo o relacionamento com o comando militar, principalmente da cidade de Itapira? Então, desde a vez anterior, nós viemos com essa ideia, é de poder juntar as forças. Pelo fato de eu ser oriundo da Polícia Militar, o meu acesso ao comando é um pouquinho mais fácil. A linguagem é a mesma. E mesmo com a nossa co-irmã, a Polícia Civil também, o acesso... Ia perguntar na sequência. Exatamente. Então, nós temos essa intenção de procurar juntar os meios existentes para poder planejar junto e executar junto as tarefas. Mas há que se lembrar, quem está mais próximo é a Guarda Municipal e ela carrega isso nas suas costas e procura fazer o que pode dentro das suas possibilidades. Quando vocês vão fazer uma operação, vem aí, por exemplo, no momento que está descartado o Carnaval, vocês vão se reunir entre vocês, Guarda Municipal, Polícia Militar e também a Guarda Civil. E daí, dessa operação, o comando fica com a Polícia Militar ou fica com o comandante da Defesa Social? Então, porque todo comando tem uma operação. Isso, e aqui não é diferente. Grandes eventos, nós nos reunimos antecipadamente, programamos, juntamos os meios e dividimos, né? Posicionamos em locais adequados e estratégicos. Mas há que se lembrar que a responsabilidade é do Estado, é da Polícia Militar. Então, nós colocamos os nossos meios à disposição daquele gerenciamento. Torna-se um complemento do Estado. Isso mesmo. Porque a obrigação da segurança é do Estado. A Guarda Municipal, como ela é uma guarda da cidade, na verdade, você já citou que ela é guarda, é mais para a parte ostensiva e patrimonial. Quando tem alguma operação, a Polícia Militar solicita do Comando da Defesa Social, o senhor encaminha para a Guarda Municipal? Quando há o planejamento operacional, eu coloco os meus meios à disposição, não só da Guarda, mas do Trânsito, eu coloco da Defesa Civil também. Mas, na rotina do dia a dia, a Guarda tem uma atividade de policiamento, ela faz patrulhamento ostensivo preventivo e também é solicitada para atender ocorrências de furtos, de roubos, de acidentes. E o povo ainda tem uma preferência em chamar a PM, a Guarda Municipal, antes de chamar a PM. Mas há casos em que a gente faz uma colaboração mútua, né? Para poder ter mais condições, principalmente nas grandes operações. Sabemos também que a Polícia Militar tem um efetivo restrito, mas muito restrito. Nada melhor do que a gente juntar os esforços para poder surtir um pouquinho mais o efeito da operação. Eu vou te perguntar, para voltar depois para a guarda Municipal, sobre os bombeiros voluntários, como será o relacionamento com eles, tendo em vista que eles também desenvolvem? Só o fato de ser voluntário é agregado à sua pasta? Então, esta foi uma das minhas surpresas ao assumir a pasta. Eu não conhecia a entidade Bombeiros Voluntários. Mas, à vista de que aqui em Itapira existe uma lei que a criou e existe um convênio de atuação entre a prefeitura e a entidade, mais surpresa ainda quando eu soube que ela estava à minha disposição, ou seja, na minha pasta. Então ela faz parte da sua pasta. Ela é da minha pasta. Agora eu lhe pergunto, como é que você vai trabalhar isso? Já comecei, já fizemos reuniões, já estamos lá tratando com a diretoria da associação para que eles trabalhem vinculado à minha secretaria e em apoio à Defesa Civil, que é o que está escrito no convênio e na lei. Então, vai haver uma mudança, sim, porque até então eles estavam trabalhando independente. Mas já estou negociando lá, acertando... Qual era o comando anterior hoje? O senhor está dizendo que ela era agregada aqui. Qual era o comando anterior dos bombeiros
voluntários? É uma associação, né? É uma associação. Eles têm lá uma diretoria, eles têm uma presidência, eles têm lá um setor operacional. E no governo anterior, como não tinha o secretário, eles não estavam vinculados operacionalmente, embora estivesse documentalmente. Mas não havia a junção ainda? Não havia. Então. Mas a partir do momento que eu assumi, tendo notícia da legislação, não teve dúvida, já marquei, já visitei, já reunimos, já estamos aí nos finalmente para que eles trabalhem afinados à secretaria e apoiando a defesa civil. Com isso, logicamente, eles estarão amparados nas suas atividades, porque consta que ainda não tem assim um amparo legal, né? O senhor foi surpresa. Quando você foi lá conhecer o trabalho dele, o que, que você percebeu de diferença? Eu vou dizer por quê. Nesse mês de fevereiro, final de mês, eu completo 49 anos que eu ingressei na Polícia Militar. Trabalhei durante 31 anos e meio e nunca soube dessa figura bombeiro voluntário. Quer dizer, efetivamente, isso é Itapira é inédito? Para mim, eu acho que isso aí é inédito no Brasil. Se no não Brasil? For, porque não, por exemplo, Itapira é exemplo, então é inédito. Foi uma iniciativa, então a surpresa foi. Mesmo porque, veja, eu não sou da área do bombeiro, então pode ser que a minha convicção não seja tão forte, né? Mas, de qualquer forma, eu, na minha experiência policial, eu nunca tinha assistido ou conhecido uma entidade desse tipo. Você falou da operacional. Eles têm um comando experiente com relação a isso? Então, eu desconheço qual é a formação. Entendi. Treinamento, aptidão. Mas o que eu sei pela legislação é que eles são um quadro de voluntários que fazem um plantão lá. Você achou isso legal, coronel? Olha, o que vier para agregar é bem-vindo. Essa é a minha ideia. Mas desde que fale a mesma língua, desde que esteja afinado, desde que esteja controlado. Você falou que bombeiro não é a sua área específica. Tendo em vista que eles são bombeiros, você vai buscar algum especialista na área, vai se inteirar melhor de como funciona o bombeiro. Isso é uma homenagem a vocês, viu, bombeiros voluntários? Praticamente a gente está falando de vocês, tá? Estão valorizando eles, claro. Parabéns pelo trabalho. Aliás, eu já falei muitas vezes, já entrevistei muito pessoal do bombeiro voluntário e quero dizer, continue agora sob a tutela do coronel, que é muito humilde em dizer que não conhece os trâmites, a atividade de bombeiro, que ele não é da área. Mas ele vai buscar todo o handicap para que isso melhore até, né? Sem dúvida, não. A intenção até para a segurança dos próprios bombeiros voluntários. A intenção é dar o devido e competente treinamento para que eles sejam habilitados para exercerem a atividade com maior segurança. Não é verdade? Mas é bom que se diga, né? Que a defesa civil nossa é cadastrada na Defesa Civil Estadual. Ela está habilitada a fazer todas as atividades e ela hoje é vinculada ao bombeiro da região que é de Mogi Guaçu. Regional, então é Mogi Guaçu. Então, isso. Então, o nosso departamento de defesa civil, vinculado à Defesa Civil Estadual, faz as atividades vinculadas ao Corpo de Bombeiros de Mogi Guaçu. Então, o bombeiro de lá liga para nós fazermos o primeiro contato. Certo. Então, a nossa atividade de emergência e salvamento de qualquer tipo de acidente, ela está amparada pelo bombeiro do Estado. E é isso que o bombeiro voluntário vai ter também. A partir do momento que ele estiver vinculado conosco, nós estamos todos juntos atendendo essas emergências e quem vai estar prestigiado vai ser exatamente os agentes voluntários. E os agentes voluntários que prestam um grande trabalho à nossa sociedade. Lembrar que voluntário é gratuito. O fato de mesmo ser voluntário já é de dar os parabéns. Qualquer pessoa que é voluntário a qualquer entidade de filantropia, isso já vale a pena. E ainda no bombeiro, vocês, a gente até vai marcar um dia
a nossa equipe vão trabalhar para a gente estar falando com eles. Assim que acontecer tudo, eles estarem agregados. Jota, e só para reforçar, o governo anterior, que deu todo esse tipo de condições para eles existirem, ofereceu um prédio, o prédio deles é bonito, o prédio é bem instalado, bem localizado. E agora, nesse quesito, parabéns. Parabéns. Parabéns à antiga administração. Eles estão bem fardados, sabe? Isso não o que eu preciso agora é tê-los à minha disposição para eu ter condições de implantar lá uma filosofia única do bombeiro e também dos agentes de defesa civil. Trabalhar em conjunto. Beleza. E aí o coronel vai estar com a bandeira atrás, né? Prestigiando esses meninos. Deu certo? Ô, coronel, perguntar também, você falou da Guarda Municipal, há um déficit realmente nesse interregno entre a chegada de novos e treinamento dos atuais, como é que o senhor tem trabalhado a equipe, como é que a população tem sentido isso dentro do dia a dia? Que a gente acredita em Deus e depois a gente liga para a Guarda Municipal, liga para a Polícia Militar, liga para o SAMU. Primeiro é Deus, mas depois a gente não pode fugir desse apoio que a gente precisa mesmo, né? Há que se registrar que os agentes da Guarda Municipal estão fazendo o que podem, longe de se omitir das nossas responsabilidades. E também não posso exigir do povo agoniado que tenha paciência, porque eu sei que ele precisa ser atendido. Mas a gente vai fazendo e tendo a consciência de que está trabalhando e está tentando melhorar e vamos tentar mudar esse quadro, né? Omissão nunca. A produção vai depender também dessa população que está praticando a irregularidade. Certo. Né? Dentro da sua projeção, quando... Atingir a perfeição é utopia, nós não vamos conseguir nunca. Mas dentro da sua projeção, com toda a sua experiência, quando que você vai falar assim, hoje a Guarda Municipal está dentro dos requisitos que eu quero e que a população precisa? Gente, não estou cobrando aqui uma garantia total e absoluta. Vocês não têm bola de cristal para prever que o crime vai acontecer em tal área. A área não dá para... Quando... Você tem aí uma projeção de que vamos ter aí a Guarda Municipal, vamos falar 100% que é difícil, mas 90%. Olha, eu diria que, como nós não temos bola de cristal, nós vamos ter que contar solidariamente com as atividades de outros órgãos, né? Nós dependemos disso. Então, vamos imaginar que a Polícia Militar também se sensibilize. Vamos imaginar que o Ministério Público, vamos imaginar que a Polícia Civil também se sensibilize. Eu tenho a impressão que o sucesso vai ser mais rápido. Ou a melhoria dessa situação. O que eu posso dizer da Prefeitura? Tão logo autorize, nós vamos dar andamento a esse concurso. Em 3 meses de curso, a gente já habilita o concursado aprovado a trabalhar na fase operacional. Então, se nós conseguirmos isso nos próximos 2 a 3 meses, eu tenho a impressão que daqui 6 meses eu estarei com o efetivo mais ou menos equilibrado e podendo mostrar um pouco mais do serviço na rua dos guardas. A tropa vai estar mais afinada, então? Sim, e a tropa vai ter o incentivo de ter mais colegas à disposição, porque hoje eles estão praticamente saturados mesmo. A escala, um excesso fim de semana, exige deles. Então, nós temos que botar viaturas na rua. Não dá para atender todos os pedidos, não dá para atender todos os locais, mas a gente vai priorizando. Como, né? O senhor está servido de veículos, de viaturas hoje, coronel? Então, como o efetivo da guarda está um pouco menor, ainda eu tenho o luxo de ter algumas viaturas aí na reserva, percebe? Mas a minha ideia é botar todas essas viaturas para trabalhar e serem vistas no policiamento preventivo. Não vamos falar quantidade, por uma questão isso, até de questão segurança, mas mesmo. Vou perguntar quando que vão estar, veículo já é necessário, quando você vai ter toda a equipe móvel, né, os veículos à sua disposição e em pé?
Então, eu tenho expectativa. Que eu digo pronta para trabalhar. Eu tenho expectativa e esperança, que eu preciso de pelo menos mais até uns 4 ou 5 meses para poder tomar consciência, conhecer as dificuldades, verificar qual é o fôlego para repor. Então, eu tenho a impressão que quando for meados do ano, nós teremos condições de produzir com um pouquinho mais de consistência, né? E eu acho que merece ainda dizer que o nosso Departamento de Defesa Civil é um departamento que tem exatamente 15 anos de formação, e eu tive a honra de iniciar, de plantar a primeira semente do Departamento de Defesa Civil. Então, nós começamos aqui com um caminhão-bomba e hoje nós estamos lá com 2 autos-bomba, nós estamos com ambulância, enfim, viatura de socorro, nós temos outras de apoio e os nossos meninos estão praticamente profissionalizados. Pena que o efetivo é pequeno. Eu tenho que, às vezes, usar alguns de outras secretarias. Improvisar. Mas é um orgulho para Itapira ter uma defesa civil organizada, bem instalada e com meios adequados, sabe? Tanto de EPI como outros equipamentos. E hoje é uma pena que nós estamos com o efetivo bem reduzido, né? 4 equipes que trabalham 24 horas e prestando serviço de atendimento mesmo. E sempre à disposição do povo de Itapira. Obrigado aqui ao Coronel Almeida. Coronel Almeida, eu agradeço por ter nos emprestado o seu precioso tempo. E também quero dizer, se eu não te perguntei, você fica à vontade nas suas considerações finais agora para dizer o que faltou você falar nessa entrevista. De coração eu agradeço mesmo o senhor ter cedido o seu espaço, o seu tempo. Estamos aqui na guarda, na sede da Guarda Municipal aqui, no Centro Esportivo Hideraldo Luiz Bellini, onde é a sede hoje, né? E essa sede que foi trazida por você também, tornou-se com você no comando. Então, muito obrigado pela entrevista e dê aí as suas considerações finais. Não seja por isso, eu também que tenho que agradecer o prestígio da sua presença e a oportunidade que nós estamos tendo de divulgar a nossa atividade aqui e a Prefeitura de Itapira. Eu gostaria de dizer o seguinte, que o povo de Itapira merece tudo e muito mais, mas há que se reconhecer que os meios ainda estão um pouco curtos, que os meios estão precários. Mas assim que nós tivermos condições, com certeza, nós vamos juntar todos os meios de todas as secretarias para poder oferecer uma eficácia e uma eficiência melhor do governo Toninho Bellini. Eu queria dizer também que eu tive o prazer de receber aqui 3 novos diretores de departamentos. Então, não só o cargo de secretário foi preenchido, como nós também tivemos a designação de 3 novos secretários. Eu tenho lá o nosso colega Gustavo, lá no departamento de trânsito, que é o nosso diretor de trânsito. Tenho o nosso agente da Defesa Civil concursado, especializado, designado coordenador de Defesa Civil, que é o nosso agente Ronaldo, que é o chefe lá. Ronaldo Ramos. Isso, e temos o prazer de contar com o apoio e colaboração do nosso guarda municipal, hoje comandante do efetivo, Farabello, que conta com muita experiência, que eu tenho certeza que tem muito a oferecer para o povo de Itapira. Agradeço a oportunidade e até uma próxima, se Deus quiser. Muito bem, falamos aqui com o Coronel Almeida, secretário de Defesa Social da cidade de Itapira. Mais uma vez, agradecendo a nossa equipe técnica, o Gil Costa, o Rafael Bertanha, a Ana Rodrigues. Agradecer aos nossos patrocinadores, né? Essa parceria da Itaplay Mogiplay, programa Personalidades e Destaques. Começando com o Rancho Elton Horses, Sucatas Leão, Job Advogados Associados, Vasole Empréstimos e Financiamentos, Defumaria Rafinato, Cartório Meizicas, Escritório de Advocacia Francisquini, Colégio Objetivo de Itapira, Conceito no Coração dos pais e dos alunos, Funerária Itapirense, Aliança Familiar, Mãos que Guiam e Orientam nas Horas Difíceis, Combal, tudo em elétrica e iluminação, Pesqueiro Recanto do Trevo no final da Rua Lindóia, Cristália, sempre um passo à frente, e para adoçar as nossas vidas, Mr. Brigadeiros Doces. A gente vai agora
para um intervalo comercial e a gente volta aqui para entrevistar o comandante da Guarda Municipal, Farabello. Combal, variedade de modelos e ótimos preços em ventiladores, calçados para trabalho com tecnologia alemã e biqueira de PVC. Tudo em elétrica e iluminação para sua residência ou comércio. Avenida Brasília 340, Jardim Magali, 3863-5024. Funerária Itapirense, plano assistencial Aliança Familiar. Descontos em médicos, dentistas, exames, fisioterapia. 3863-6819, 3863-6820. Rua Rui Barbosa, 123. Mãos que guiam e orientam nas horas difíceis. Pesqueiro Recanto do Trevo. Que tal uma boa pescaria em um lugar lindo e familiar, com farta variedade de espécies e reposição contínua? O local perfeito para momentos relaxantes é Pesqueiro Recanto do Trevo, no final da Rua Lindóia. Cristália, um complexo industrial, farmacêutico, farmoquímico, biotecnológico e de pesquisa. Desenvolvimento 100% brasileiro. Seu portfólio tem 350 medicamentos em cerca de 500 apresentações. Cristália, sempre um passo à frente. Sucatas Leão. Compra todos os tipos de materiais recicláveis. A Sucatas Leão está em Itapira e vai também até você. Telefones 3813-3823 e 998460504. Sucatas Leão. Reciclando para o futuro. Rancho Elton Horses, escola de equitação para adultos e crianças, doma e reabilitação de equinos. Há mais de 10 anos no mercado, melhorando a vida de cavalos e cavaleiros. Agora com uma super novidade, aulas de 3 tambores em parceria com a campeã de Jaguariúna, Maristela Zago. Rancho Elton Horses, em Eleutério, Itapira. Saiba mais pelo fone WhatsApp 996622963. Agora a gente vai para a gente falar do Colégio Objetivo. O Colégio Objetivo Itapira preza por um relacionamento estreito com as famílias, fornecendo feedbacks constantes sobre o desempenho escolar do aluno e trabalhando conjuntamente com os pais para conseguir o melhor desenvolvimento possível. No Objetivo, o aluno e seus pais não são apenas mais um número. Os profissionais estão sempre disponíveis para atender e ajudar. O Colégio Objetivo está há mais de 30 anos em Itapira, trazendo a melhor qualidade em educação da cidade. Conta com o melhor sistema para aliar desenvolvimento acadêmico e emocional dos alunos. Forma indivíduos pensantes, preparados para enfrentar os desafios da vida. Colégio Objetivo Itapira. Matrículas abertas. Muito bem, voltando aqui com a entrevista, agora vamos falar com o comandante da Guarda Municipal, Mirovaldo Farabello, ele que está aqui sob a tutela do comandante coronel, né, que na verdade é o secretário de Defesa Social da cidade de Itapira. Farabello, prazer tê-lo aqui em nossa companhia. Obrigado. Primeiro falar um pouco de você, Mirovaldo Farabello. Isso, esse nome vem do meu tio que chamava Miroel. Miroel? Aí tem meus irmãos, colocou o Mirovaldo, irmão Mirovander e o Tom Mirael também. E o Tom Mirael. O outro Mirael também. Miroel, né? Miroel. Seria. Como é que é a sua vida? Quem é o Farabello, a pessoa do Farabello? Como é que você chegou a esse cargo tão importante, que é comandar uma tropa, como é a Guarda Municipal da cidade de Itapira? Então, essa vida, gente, eu sou de Mujimirim, fui criado em Campinas. E minha família já vem de polícia militar. Irmão, tio, primo, todos são militares aí. Então, uma linhagem. Então. Uma linhagem. Como eu já falei, eu fui criado em Campinas, aí entrei pelo exército lá, fiquei 3 anos no exército. Saí do exército, fui trabalhar em carro forte, trabalhei em carro forte 3 anos e meio. Carro forte também. Carro, é isso. Fui lá 3 anos e meio, carro forte. Aí abri o concurso aqui, né, eu sou da segunda turma da guarda aqui. Da segunda turma. Aí, fica sabendo, abriu o concurso aqui, eu vim pra cá, porque minha mulher também é de Mujimirim. Aí, passei o concurso, passei, e faz 23 anos que a gente estamos aqui. 23 anos. Você chegou, então, a trabalhar com o Coronel Almeida de Defesa Social?
Na outra gestão dele aqui? Trabalhei sim. Aí você era guarda municipal? Eu era guarda municipal aí normal, né? Aí com a autorização do prefeito, que hoje, né, entrou de novo, Toninho Bellini, a gente foi construir o canil. Eu que construí o canil aí, construímos o canil, fizemos vários cursos de adestramento. A gente foi pioneiro do canil nosso aí. Ana, vamos esmiuçar bem o canil, viu? Vamos. Deixa eu te perguntar. Eu comentei agora com o Coronel Almeida, secretário de Defesa Social, ele falou que o seu nome foi, assim, pela corporação escolhido, o seu nome. Como que é, de uma forma bem democrática, como é que você se sente escolhido pelos seus próprios companheiros para você os comandá-lo? Não, eu fico muito grato mesmo. Isso que a gente vem mostrando, 23 anos de serviço bom aí, né, prestado aqui na guarda, entendeu? Tanto foi pelo... Eu trabalhei no canil... Antes eu trabalhei também, tinha as motos, que hoje é o GAN, né? Grupo das motos. E daí fui convidado, né? O Toninho Bellini entrou nessa de novo aí, prefeito, me convidou, aceitei prontamente e fiquei muito orgulhoso de aceitar esse cargo. A Guarda Municipal é hoje a corporação de segurança mais próxima à comunidade. Para ampliar mais ainda isso, porque ela já está junto, o Coronel Almeida já deixou claro que vocês estão com déficit no contingente, e como vocês estão fazendo para trabalhar, para atender toda a cidade de Itapira? Não, e tem uns projetos bons para estar melhorando na parte da segurança, tanto que já tem um projeto também, já está em andamento, um concurso, para a gente estar aumentando o nosso efetivo, para estar melhorando o atendimento à população, tudo aí. Câmeras, vai ser mais instalado. Já tem câmeras instaladas na cidade. E vai ser instalada mais 25 câmeras na cidade. Mais 25 vão ser, e monitorada aqui pelo departamento de vocês? Isso, vai ser monitorada tudo aqui para o nosso departamento. Hoje nós contamos já com 19 câmeras. Mais 25? Vai ser mais 25. Contando, vai ser também instalada no Barão, Eleutério e Ponte Nova as câmeras. E que aumentou muito a cidade, né? Minha cidade está muito grande. E essas câmeras vão ser muito útil para a gente. Até para desvendar crime, para também evitar crimes, né? É, aglomeração, vai estar podendo pegar placa de veículos furtado, roubado, tudo para estar fazendo isso daí. Bom, eu senti que a menina dos seus olhos aí é o canil. Ah, foi como eu é que... Como foi a história do canil? Então, o canil sempre quis construir o canil. Aí entramos, fui amadurecendo... A ideia, aí foi indo até que o prefeito, na época, o Toninho Bellini também, autorizou a gente estar construindo. E era o coronel também, na época, o comandante nosso, o secretário. Quando você implantou o canil, já era o Toninho Bellini o prefeito? Já era o Toninho Bellini e o coronel Almeida, que era o secretário também. Coincidente, os dois hoje, você está junto com eles. Estamos juntos novamente. E na antiga administração, você continuou no comando do canil também? Não. Eu fui, né, no antigamente aí, tiraram eu. Desativaram o canil? Não. Não chegou a desativar? Não. Então eu deixei de ser o encarregado do canil. Ah, o canil mudou de comandante, isso? Isso, é, de encarregado. Isso. Encarregado. A ideia era a continuação aí, pro canil. Tanto que nós fizemos vários serviços, até para Minas já fomos solicitados, pediram apoio para Minas Gerais, com problema de droga, roubo também. E o canil foi lá e fez um bom serviço lá. E o canil, como é que está hoje? Hoje está bom o canil. Estão com 7 cachorros, 7 cães. Olha. Tem um filhotinho lá, já estamos adestrando já para fazer o faro, que é um labrador. Já está sendo já adestrado com 2 meses. E 5 GCMs para estar servindo. São 5 guardas municipais acompanhando, designado para o canil. Isso, são adestradores do. E os cães têm que serem adestrados desde pequenininhos, desde filhotes, ou o grande já não? Não, o ideal é com 2 meses nossos já estão adestrando. Quanto mais cedo te pegar, adestrar, é melhor. Mas quanto mais filhote, mais novinho para vocês. Isso. A gente vai adequando o nosso dia a dia, o nosso serviço. A gente tem uma história com os cães que deixaram. Eu vi um choro uma vez de que vocês tinham era uma fêmea. Rottweiler. O Rottweiler? Foi. Fala um pouquinho dela pro pessoal aí. Então, ela foi a pioneira também. Exato. Como que é o nome dela? Era. Nossa, agora foi muito cachorro. Não, a primeira.
Então, não me lembro, eu não me recordo agora, porque foi muitos cachorros passados, né? Tudo bem, o pessoal de Itapira vai acabar lembrando. É, acaba lembrando, sim. Então, aí foi aí vocês a pioneira. Aposentaram ela, né? Foi aposentada, porque ficou doente, né? Quando fica doente, 8 anos, a gente tem que aposentar o cachorro. E ela faleceu? E ela faleceu na mão do cara que doou pra gente, numa fazenda aí que criava o Rottweiler. Ah. Aí o dono gostava muito dela, também o ex-dono, né, que foi doado. Aí, não, eu posso achar que eu fico ela. Aí ele recebeu ela. Cuidou dela até cuidou o fim. Cuidou até o fim, bem cuidado. Aí no final ele ligou pra gente que tinha sido, que ela tinha morrido. Tinha falecido. Aí ele fica muito triste, que ela era muito boa. É, então, antes de falar do canil, porque o canil eu percebi que é realmente... E o canil também dá um apoio com um negócio de droga, essas coisas. Eles têm um faro mais apurado pra... Tem. Sentir que às vezes você não dá para revistar, não pode, é um momento a pessoa também não serve a revista. É, eles atuam bem nessa área, né? Não, hoje estamos com os cachorros muito bom de faro aí. E que está sendo mais usado hoje aqui em Itapira é o cão de faro. O cão de faro. Você, mas tem o cão de patrulhamento também, ostensivo, tudo. Mas que usa bastante é o cão de faro. Que tem um labrador e um pastor belga de Malinois. Olha, são cães já... Mais fácil a adestração, é isso? Muito mais fácil para fazer. Aceita o comando com mais facilidade. E o labrador sabe que é só para faro, né? O labrador. É só para faro. Aí tem esse pastor belga malinois, que está sendo muito usado hoje em dia por grupo de policiais. Bombeiro, polícia, defesa civil, para fora usa esse cão. Porque a gente fala, é um cão completo. Ele faz tudo. Como ele faz faro, ele faz proteção... Faz busca e mata, faz tudo isso daí. E é um cachorro, né, que ele é difícil ficar doente. É, e é bem ligado, saturno, então. Bem ativo, é 220 esse cachorro. É muito bom o cachorro. Então sempre à disposição do comando. Sempre à disposição. E eles têm uma nutricionista, quem que cuida deles aqui? Qual é o tratamento que eles têm? Então, cada cachorro é um guarda que cuida. Então, são 5 guardas e cada guarda cuida de um cachorro. São 7 cachorros que temos hoje aí. Certo. Aí cada um tem o seu cachorro para o trabalho. E contando com esse filhotinho, né, de 2 meses que está sendo adestrado. E os cuidados é de um veterinário amigo nosso. Pode até falar o nome, né? Pode, à vontade. É o Rodrigo, da Clínica Veterinária Xodó. Grande, ele, Rodrigo. Desde o primeiro dia do canil... E ele sempre cuidou dos cachorros nossos, para tudo. De forma voluntária. Voluntário, isso, voluntário. Sempre, desde o primeiro dia, até no começo, quando a gente começou, até ele vinha ajudar até adestrar, de ser o figurante. Rodrigo Domingues. Né, Rodrigo? Rodrigo. Obrigado, fera, continua assim. Parabéns, tá? Deve muito para ele. Clínica Xodó. Isso. Aí é isso dos cachorros. Do canil, né? É, para falar aqui também, se há novos, se há nova equipe de patrulhamento, como a Romo, por exemplo, que eu vou falar o que é Ronda Ostensiva Municipal. Isso. Como é que vocês vão trabalhar essa, como é que vocês estão fazendo, o coronel disse que vai ter que fazer novos concursos e isso. Como é que vocês estão trabalhando no momento isso? Isso, a intenção nossa já não é de hoje, faz tempo já de estar tá criando esse Romu, que é uma força auxiliar nossa para estar tá apoiando a gente em coisa mais destaque, né? Apoiando mais a viatura menor. Estamos com intenção sim, até tanto que vai abrir, como você falou, do concurso. Vai ter que estar tá abrindo esse concurso, que já está em andamento do prefeito. Contratando mais, a gente vai estar tá montando esse Romu. Bom, o Farabello, a Guarda Municipal, ela entrou num detalhe em que a Polícia Militar não consegue dar o respaldo necessário para a comunidade. Como você como comandante, como você está tendo esse intercâmbio com o Comando Militar da cidade de Itapira? Então, hoje a gente está conversando bastante aqui com o capitão, que é o comandante da Polícia Militar de Itapira. Até hoje a gente vai ter uma reunião para estar discutindo isso com o capitão lá. Vou lá uma reunião. Eu sei que com tem atribuição que é só da Polícia Militar, né? É, hoje, o que é só da Polícia Militar? Hoje a guarda tem poder de polícia. Tem poder de polícia. Com essa lei 13.022, a gente tem o poder de polícia para estar atuando no trânsito, para estar fazendo blitz, tudo, a gente está podendo fazer isso aí. Entendeu? A gente percebe muito o Farabello.
quando uma ocorrência, o SAMU está indo na frente, em seguida a gente já vê chegando a guarda municipal. Vocês têm uma ligação com o SAMU ou vocês recebem a ligação e quando vocês acham melhor passar para o SAMU? Não, geralmente o SAMU pede apoio para nós, né? O SAMU pede o apoio para que vocês façam, eles vão fazer o tratamento. É o atendimento ali, né? O atendimento que é do conhecimento técnico deles, aí vocês entram como? Fechar, preparar ambiente? Preparar ambiente, até colocar a vítima ali dentro da ambulância, em cima da maca. O primeiro momento ali é com o SAMU. Primeiro momento com o SAMU. Do atendimento ali. A gente pode estar ajudando. Prepara a colocar o trânsito, isola a área. Isola a área, fecha o trânsito. E essas coisas aí, para estar apoiando o SAMU. Entendeu? Isso eu vou falar para você. Tudo aqui na a Guarda Municipal está em todos os eventos aqui. Em Itapira e não só em Itapira, em todas as cidades que a gente conhece aí, que a gente sabe. Como é que vocês buscam experiência com as guardas municipais das cidades vizinhas? Eu tenho muito contato em Mujimirim, conheço todo mundo em Mujimirim, em Mujiguaçu, conheço todos os guardas lá praticamente. Lá, o do Canil, a gente sempre ia também, voltando ao Canil, a gente sempre, na época minha, a gente ia lá para Mujimirim, ia para Mujiguaçu treinar junto, eles vinham para cá treinar junto também, ia para Amparo vinha também, sempre estava tendo essa intrusão junto, né? Essa união junto nossa. As cidades Itapira, Mujimirim e Mujiguaçu, a gente pode falar que são cidades cosmopolitas, né? Vocês se interagem muito, até porque uma cidade liga a outra. Isso. Quando tem uma ocorrência, tem aquela divisão até Mujimirim e tal, até Mujiguaçu, até Itapira. Como é que vocês convivem com a jurisdição aí nesse caso? Então, nesse caso, a gente pode estar apoiando, essa lei é permitida, a gente está apoiando outra guarda, está passando do nosso limite para estar apoiando as guardas municipais, ou tanto a guarda, a polícia também, apoia, né? Desde que necessário, a gente está apoiando, sim. E coisa mais grave, né? Tipo roubo, aí tem uma troca de tiro, uma perseguição, a gente pode estar indo apoiar. Esse que é o detalhe, né? Vocês têm que usar um colete preparado, especial. Uhum. A equipe sob seu comando hoje, é muito difícil a gente até perguntar isso, mas está preparado para ir para o confronto direto? Como é que vocês estão vestidos apropriadamente? As armas são atuais? Dá para combater a criminalidade de igual para igual? Estão preparados, sim. Temos colete, temos armamento, pistola e... como é que eu te digo, falo para você? O guarda mais novo aqui tem 12 anos. De tempo de trabalho? De tempo, o mais novo tem 12 anos. Quer dizer, são preparados, estão acostumados com o serviço. Que legal. Farabello, tem algo mais que você gostaria de perguntar, de falar, que eu não te perguntei? Fica à vontade. Eu quero agradecer de coração a sua entrevista aqui. Eu tenho certeza que muita gente vai ficar sabendo através das nossas quatro plataformas um pouco do histórico e a situação de momento da Guarda Municipal. Agradecer você pela entrevista, cara. Eu agradeço. Muito obrigado pela sua simplicidade, a maneira que a gente pergunta, a maneira que você respondeu também. Estou orgulhoso da Guarda Municipal de Itapira, cara. Itapira aqui, nós fazemos tudo aqui. Graças a Deus, a gente tá. E vamos fazer mais ainda quando esse concurso andar e pegar mais guarda, entendeu? E por enquanto vocês estão na luta. Nós estamos na luta, não para. 24 horas, 7 dias por semana e não paramos, não. E que ele vai para a população, para confiar na gente e podendo estar ligando. Outro que eu tenho que até ressaltar aí... Pode ressaltar. Que as pessoas que são vítimas de roubo, de furto, que façam B.O., que ligue para a gente estar indo lá, porque para a gente estar sabendo. Porque a gente aconteceu até essa semana, pegamos dois caras de madrugada com vários produtos de furto, aí, né, acabou sendo preso porque não achamos a vítima. Poxa. Entendeu? E foi apreendido os objetos, tudo. Só se eles não der a queixa, não fizer o BO, a gente não sabe o que está acontecendo. E até não colabora com a estatística, né? Isso, é. Dos números, do roubo, até para eles terem um handicap aqui de como atuar, não é verdade? Então, até com, né, ligar para a gente. Até qual o número, então, para ligar para a guarda? São três números. É 153, que é direto também. 153 direto. 3863-4785. 3863-4785.
e o 0800-7719-153. Repete o 0800. 0800-7719-153. Falabella, muito obrigado pela entrevista. Eu que agradeço. Aqui a gente está mantendo um distanciamento social certinho, de isolamento, por isso nós não estamos usando máscara, mas eu agradeço a sua participação aqui. Enriqueceu com certeza a todos os nossos telespectadores que estão acompanhando a gente nas quatro plataformas, né? Aqui na Mogi Play, Itaplay, programa Personalidades Destaque. Obrigado, Fera, pela sua participação. E queria agradecer o prefeito também, não esqueça, por convite meu que ele fez para mim, de comandante, que a gente vai estar alcançando o que ele quer. E o convite foi feito graças a um sistema bem democrático e merecido para você. Foi, então, Itapira em boas mãos nesse caso. Tá, sim, graças a Deus tá. O que eles não puderem fazer é que não deu para fazer mesmo, mas eu tenho certeza que vocês estão se doando ao máximo para isso. Estamos sim. Tá, vamos se doer mais. Obrigado, cara. Obrigado vocês. Tudo de bom. Estamos sempre aqui. Então, precisar de nós também, estamos aí. Tá certo. Então, encerramos aqui a entrevista com o Farabello, comandante da Guarda Municipal da cidade de Itapira. Muito obrigado. Parceria com a Itaplay Mogi Play, programa Personalidades e Destaques. Combal. Variedade de modelos e ótimos preços em ventiladores, calçados para trabalho com tecnologia alemã e biqueira de PVC. Tudo em elétrica e iluminação para sua residência ou comércio. Avenida Brasília 340, Jardim Magali, 3863-5024. Funerária Itapirense. Plano Assistencial Aliança Familiar. Descontos em médicos, dentistas, exames, fisioterapia. 3863-6819, 3863-6820, Rua Rui Barbosa, 123. Mãos que guiam e orientam nas horas difíceis. Pesqueiro Recanto do Trevo. Que tal uma boa pescaria em um lugar lindo e familiar, com farta variedade de espécies e reposição contínua? O local perfeito para momentos relaxantes é Pesqueiro Recanto do Trevo, no final da Rua Lindóia. Cristália, um complexo industrial, farmacêutico, farmoquímico, biotecnológico e de pesquisa. Desenvolvimento 100% brasileiro. Seu portfólio tem 350 medicamentos em cerca de 500 apresentações. Cristália, sempre um passo à frente. Colégio Objetivo Itapira, matrículas abertas. Informações 3863-3303, WhatsApp 99930-4672 ou acesse objetivoitapira.com.br. Sucatas Leão. Compra todos os tipos de materiais recicláveis. A Sucatas Leão está em Itapira e vai também até você. Telefones 3813-3823 e 99846-0504. Sucatas Leão, reciclando para o futuro. Rancho Elton Horses, escola de equitação para adultos e crianças. Doma e reabilitação de equinos. Há mais de 10 anos no mercado, melhorando a vida de cavalos e cavaleiros. Agora com uma super novidade. Aulas de 3 tambores em parceria com a campeã de Jaguariúna, Maristela Zago. Rancho Elton Horses, em Eleutério, Itapira. Saiba mais pelo fone WhatsApp 99662-2963.